Eu imagino que muita gente vem aqui para chorar, não é? Você tem dormido bem, Nasley? Já começamos? Bom, na verdade, eu canso tanto no trabalho que assim que ponho a cabeça no travesseiro, eu apago. E a concentração, Nasley? Você está tendo algum problema? Eu posso te dar um exemplo ótimo. De manhã, eu fiz uma palavra cruzada inteira. Ah, então você está bem. Claro. Às vezes eu sinto que eu poderia me concentrar mais um pouco. Mas acho que isso é normal. Quer dizer, eu suponho isso. Você está ótima, Nasley. Muito obrigada. Isso não é um elogio, é uma preocupação. E como assim? Eu tô bem. Sabe, cada pessoa tem suas formas de resolver seus problemas. Isso é verdade. Mas fazendo algo? O que que você está fazendo? Eu não vejo razão para te mandar para casa ou te dar um tratamento. O Adil terá minha avaliação. Autorizo você a fazer cirurgias. Obrigada. Você é uma mulher forte, Nasley. Eu posso ver que, graças a isso, você está aqui. É que você passou por coisas pesadas. Eu estou certa? Talvez. Sim. Normalmente, você costuma segurar suas emoções para mostrar que está bem. Olha, eu não conheço o seu passado. Vejo que você guarda muitos sentimentos, muitas emoções. Vejo que você as esconde. E não importa quanto você pareça forte, isso vai fazer você sofrer por dentro. Todas essas lembranças, você tem que encontrar alguém com quem conversar. E não dá para ser eu, Nasley. Procura alguém da sua confiança. Precisa dividir isso. Posso pegar um lenço? Claro que pode. A mãe aceitou. O Tamer vai ficar bem. A gente tem que começar a se preparar agora. Você não parece feliz. O que houve? Você gostaria de me contar? Vou te contar. E não tenho coragem de fazer a cirurgia. Porque eu tenho medo. Mas ela não é arriscada. Mas mesmo assim, eu posso me enganar de novo, como eu já fiz antes. E eu vou afetar e mudar a vida de outra pessoa. E o que aconteceu com seu sonho? Você não quer ser uma cirurgiã? Eu cometi muitos erros desde que cheguei ao hospital. O Ferman não parou de me dar bronca. E o que fazer? Desistir dos meus sonhos? Eu acho que eu prefiro realizar eles. E você deve realizar o seu sonho.
O Adil que me disse isso. Se você quiser, fala com ele, ele dirá isso. Isso não é mais necessário, Eli. Eu acabei de dar um conselho de verdade. E não é que você deu mesmo, Eli? Sabe, às vezes nem acredito em como você é. O quê? Eu não sou confiável? Não. Eu quero dizer que eu não acredito que exista alguém como você. Muito obrigada. Eu te agradeço. Agradeço imensamente pelo que você me fez. Mas você ainda não acabou. Vem comigo. Aonde? Quero que venha comigo. Você vai ver.